aí galera, mais um skin bacana aí do Goku. Agora é o Goku Evil, o Goku do mal aí. Na verdade quem fica assim é o Vegeta somente, que ele é controlado pelo Babidi. Mas fizeram uma versão do Goku aí malvado e ficou muito bacana, muito show de bola. Então, tá aí. Quem quiser aí, bem bacana aí, é só baixar no blog que vai estar disponível. Essa versão tá muito louca mesmo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nesse canto. Tem umas pessoas aqui. E é isso aí galera, beleza? Fui!